Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Rodney e hoje vai reagir a Henrique Mendonça, a música do Nikola Tesla e do Shumatsu no Valkyrie. Aqui tá em inglês, tá The Hymn of Humankind, né? O hino da humanidade. Imagino que vai aparecer aqui o nome da música em português pra gente, eu vou saber, mas imagino que seja isso sim, o hino da humanidade, tá bom? Ah, Rodney, você tá sumido aí, ficou sumido uma semana. No vídeo do 7 minutos, lá do Capitão Patterson, explicando por que eu sumi por uma semana, caso você queira, muita gente perguntou por que, tá lá, caso você queira assistir o vídeo, certo? Mas continuando aqui, né, caso seja novo por aqui, não seja do canal, se inscreva aí, deixa o like também que me ajuda bastante. Tô querendo bater os 30 mil inscritos aqui no canal, então YouTube, né, você fica uma semana parado, YouTube é fogo, YouTube te atrapalha, YouTube, em vez de te ajudar, ele faz tudo pra te atrapalhar. Então, caso seja novo por aqui, se inscreve aí, deixa um comentário qualquer no vídeo aqui, só deixa um comentário, vai me ajudar bastante, tá bom? Caso queira se inscrever nos outros canais do YouTube, então, na descrição, os outros dois foram parados, também vão voltar aí aos pouquinhos. Essa semana eu tô focando mais aqui no meu canal principal, mas aos poucos eu tô voltando com os outros também semana que... Essa semana eu já devo voltar um pouco, mas mais semana que vem. Caso queira pedir uma música, vira membro, tá tudo aí embaixo, certo? É isso, e vamos assistir o vídeo. Alô, esqueci, tenho agora que falar em espanhol, porque nosso hermanito Henrique Mendonça era argentino. É argentino agora? Tenho que falar em espanhol? Tira, tô brincando. Espero que esteja muito bem aí, seu Henrique. De verdade. Choveu o ditado que diz assim: heróis são lembrados, mas lendas nunca morrem. Cientificamente a consciência permaneceu e energizou no elemento que voltava. Cansaremos de tentar. É uma luta que não cessa. Aprendizes do erro, somos tão singelas obras, agora trazidas pra lutar. Aí fica a dúvida, realmente uma música The Hymn of Humankind. O Henrique não falou que não ia. O Henrique, se você tá vendo esse vídeo, você não falou que não ia fazer mais música em inglês? Ou é só toda em inglês que não vai fazer mais? Você vai fazer músicas com coisas em inglês? Eu lembro que o Henrique falou que, gente, não vou mais cantar em inglês. Eu acho linda a mistura do português com inglês, né? Música toda em inglês realmente deixa pros gringos fazer. Mas misturado assim eu acho bonito, pô. Aí fiquei em dúvida agora se era isso, então, né? Se você vai parar de fazer totalmente em inglês ou se ele vai fazer misturado português e inglês. Ritmo maravilhoso, esse refrão aqui foi. Nojento, a edição tá. Mas assim, saudade tava da voz do Henrique. Magia nada, isso aí é ciência, cara. Já me igualei a eles. Literalmente, minha ciência vai além dos deuses. Muito além de seus poderes, olhe só pra ele. Recuado, foi calculado que estaria nesse lugar. Isso. Exata, posso começar. Essa gaiola que te prende é a mesma que me libertar. Em meu domínio, não poderá se esconder. Sou aquele que tudo vê. Deus tá diante de você. Virou rapper? Que flow foi esse aqui? Eu achei que eu tava ouvindo o Plauto cantar aqui, o JP cantar, o Plautinho cantar aqui. Que isso, Henrique? Eu fiquei nervoso agora. Nossa, fiquei arrepiado. Fiquei nervoso aqui agora. Que isso? Essa gaiola que te prende é a mesma que me libertar. Em meu domínio, não poderá se esconder. Sou aquele que tudo vê. Deus tá diante de você. Algo nunca então contemplado pela humanidade no vislumbre, um lapso temporal foi concretizado. Um piscar de olhos, todos vem algo quase real. O mortal desaparece e o imortal não entende como então reapareceu. Atrás do grande Deus, eu não luto por mim, eu luto por todos que querem avançar. Coro junto. Irmão, eu luto por ti, por quem me tornei, por causa da ciência. Sim, eu sei, vou ter que partir, e uma última vez eu vou iluminar o futuro que é nosso, a minha raça.
the script, I think. Don't even mind about tossing us in the sink. 知識求めて戦い終わりなき夢めたい Jamais je ne can jouer le savoir Por la ciencia que la humanidad Vou falar francês? Ó, isso. É, usou todas as línguas aqui, mas faz sentido quando você para pensar, porque é pela humanidade tudo que está sendo feito. Então a humanidade são todas as vozes, todas as línguas. Eu acho que é essa a referência. Estamos usando todas as línguas aqui. O Henrique sabe pelo menos falar alguma coisa, imagino. Para dar essa referência. Muito bom, muito inteligente, aliás. Nunca acho que ninguém fez isso. Pensou em usar várias línguas diferentes para fazer essa referência, porque é por toda a humanidade. E o Tesla está ali fazendo as coisas. Genial. Talk the script, I think. Don't even mind about tossing us in the sink. 知識求めて戦い終わりなき夢めたい Jamais je ne can jouer le savoir Por la ciencia que la humanidad besai Jamais je ne can jouer le savoir Por la ciencia que la humanidad besara In love that sight, andremo avanti A humanidade sempre, sempre avançará No, not no night, not no no Hear the human Isso não é magia, é legenda. Essa aqui é referência a outra música, o Lux. Não pode. Proibido. Usou a referência de outra música aqui. Ai, vamos lá. Créditos aqui. Letra e voz do Henrique, mix e master do LBK, instrumental Dark VWB, coro por Henrique M. Coro tava lindíssimo. Direção do vídeo pelo Darko, os visuais aqui no caso da edição, né? Beto, Chris G, Dan Z, JHRzin, Cappuccino, Ata e legendas aqui, subtitles pelo Sir Lux. É, design de plataformas digitais de DVD, thumbnail de DVD e drawing, no caso, imagina a capa? Não, thumbnail de DVD. Drawing são os desenhos que tinham no vídeo, provavelmente, né, do Akazinho. Henrique ficou sumido, tava aí sumido também, tava fugido da polícia geek, conseguimos pegá-la e voltou trazendo música pedradíssima pra gente, que ficou maravilhoso. Música maravilhosa, maravilhosa, que instrumental maravilhoso, coros lindíssimos, vozes lindíssimas pela música, ritmo, a quebrada, a música toda tem esse ritmo, essa grandeza, né, do Tesla. Mas aí no meio ali ele mete aquele rap, mete um flow absurdo. Aquele era um Detroit, não era? Que ele mandou ali no meio, inclusive, se eu não me engano. Eu fiquei com o bate da... Com um beatzinho nojento. Eu fiquei, caraca, não é possível. Lindíssimo. A edição do clipe tava horrorosa de maravilhosa, horrosa. Não tava, tava linda. Tão maravilhosa que tava. Tava, tipo, nojenta de maravilhosa. E assim, português, inglês... francês, espanhol, japonês, italiano e alemão. Meteu o brabo aí. Lançou a brabíssima nessa música aí. Cantou muito, várias línguas, como falei, inteligente essa referência, né? Acho que ninguém pensou nisso ainda, de fazer várias línguas diferentes, porque é pela humanidade, então fazer referência a toda a humanidade, né? Eu nunca tinha parado pra pensar também que o Henrique não tinha lançado ainda uma música do Tesla, né? Música maravilhosa, como eu falei, clipe desde o começo, e ela foi muito diferente de todas as outras do Tesla. Já ouvi muita música do Tesla aqui, muita música do Tesla aqui nesse canal. Eu acho que nunca ouvi algo parecido com essa do Henrique, assim. Muito única a música, muito única, muito, né, sensacional, maravilhoso. Deus, maravilhoso, espero que você esteja já descansado aí, arrumado tudo direitinho na Argentina, seu Henrique, e volte a fazer mais músicas aí pra gente, tá bom? É isso, caso seja novo por aqui no sexto canal, se inscreva aí, deixe seu like também, que me ajuda bastante, caso que as primeiras outros caras, como eu falei, estão aqui embaixo, que não bateu 30 mil inscritos nesse canal, mas também se inscreve nos outros, tá bom? Eu vou voltar aí tudo certinho. Caso queira virar membro aqui, eu pedi uma música também, tá tudo aí embaixo, ok? É isso, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!